Tá, né? E aí, galera, tudo bem? Hoje a gente vai jogar esse jogo aqui. Era pra não tenho direito e
Vou tentar não fazer isso. Olha aquela merda, meu irmão. Eu tô no padrão. Eita, ô Copper, sai daí. Vou conseguir Copper assim. Não, você tá indo na minha direção. Eu ando perto. You